Ela hoje está aqui, ó, vestida de chita, esperando São João para apresentar para vocês um pouquinho do nosso projeto. É São João e a fogueira da saudade incendiou meu coração. E pronto, eu trouxe para vocês hoje um cenário. Coloquei aqui uma fogueira e na minha fogueira, nos galinhos da minha fogueira, a saudade do São João. A saudade de quando minha filha era pequena, que participava das festas juninas. A saudade de quando a Pro ainda dançava, né? As quadrilhas nas escolas e ainda dança. E aquele milhozinho gostoso e cheiroso para a gente comer assado, cozido, fazer canjica e pamonha. Batata doce para a gente também fazer bolos e comer no café da manhã. E alguns instrumentos e alguns objetos. O antigo candeeiro que o pessoal usava antes da energia elétrica. O jacá que o agricultor levava, transportava os alimentos de um lugar para o outro. A moringa. O chapéu de palha. Camisa quadriculada ou xadrez e o vestido de chita. E a Proclama está aqui diante dos três instrumentos principais que formam o nosso forró, o forró tradicional, que é a sanfona, a zabumba e o triângulo. E aqui na casa da Pro é forró o ano inteiro, pois o marido da Pro é sanfoneiro e a gente ainda mais sente saudade de São João, pois a gente não está participando das festas, dos shows que faziam. Mas aqui a Pro todos os dias escuta um pouquinho da sanfona, do acordeão, como é chamado. E aí é forró o ano todo. E aquele sonzinho gostoso do São João ainda mais aperta a saudade. E para vocês, para mostrar um pouquinho, Pro trouxe aqui o esposo dela tocando um pouquinho da sanfona para vocês escutarem. Um beijo no coração. Olá crianças, olá família, olá educadores, eu sou Altemar, marido da Pro Claudenise. Como ela comentou, aqui é forró o ano inteiro e a gente aprende a tocar sanfona e escuta o som da sanfona o tempo inteiro. Os instrumentos harmônicos e percussivos do forró estão presentes aqui na nossa casa durante 365 dias por ano. Então, vou mostrar para vocês um pouquinho do som da sanfona que a gente ouve sempre no São João.